Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Quero compartilhar com vocês hoje o corte e a costura desse vestido que vocês acabaram de conferir nas imagens. Eu fiz esse vestido todo sem molde e com esses tipos de tecidos diferentes. Tá? Eu usei 4 tipos de tecido, né? De lais e les, eu não sei se é assim que se pronuncia, diferente, para fazer essa peça exclusiva. Só você vai ter um vestido igual a esse, porque você vai pegar aí os seus tecidos e vai criar aí o seu vestido, tá certo? Eu achei ele muito bonito, quis compartilhar aqui com você. Se você gostar desse tipo de vestido, vem comigo, que eu vou te mostrar logo em seguida como que eu fiz, todo sem molde, esse corpinho aqui com lastex, usei essa alcinha aqui com esse laço. E as saias eu fiz vários retângulos e com medidas e eu vou te mostrar logo em seguida como que eu fiz esse vestido lindo, maravilhoso, exclusivo, só para vocês aqui do meu canal. A lista do material que eu usei para fazer esse vídeo, a quantidade de tecido, as máquinas, régua, tudo que eu uso vai estar disponível para vocês aqui na descrição. Basta você rolar o vídeo para baixo que você vai ter aí acesso a todas essas informações, tá certo? Se ficar alguma dúvida, vocês comentam. Por favor, se inscreve aqui no canal se você gostou do conteúdo. Deixa seu like que me ajuda muito na divulgação. Compartilha com seus... Meu Instagram está passando aqui na tela, @framesticone. E vamos pro passo a passo, vem! Vamos começar o corte do nosso vestido. Eu quero mostrar aqui para vocês os tecidos que vai ser usado para fazer essa peça. Eu tenho esse aqui, esse lace, eu não sei. E ele tem essas estampas aqui bem bonitas com... acabamentos diferentes e vamos usar para fazer a primeira e a última saia, que o nosso vestido vai ter 3 babados. Aí esse aqui é um outro, esse aqui é mais fino, eu vou estar utilizando ele para fazer o corpo do vestido, né, onde vamos passar os lastex e também uma faixa no meio dos babados para ficar combinando com a parte de cima. Com esse tecido aqui, vamos fazer isso. Com esse outro aqui, também vamos usar para fazer uma faixa que vai no meio dos babados. E também para fazer o acabamento da última parte do vestido, lá da barra do vestido. Eu vou mostrar tudo para vocês, as medidas, tudo certinho aí. E vamos precisar também de um tecido para forro. Esse também é um lace. Liso, sem estampas, ele é especialmente para forro. Vamos começar a preparar a parte da blusinha, o corpo da nossa blusa. Eu tenho aqui o meu tecido dobrado. Vamos pôr aqui o comprimento e a largura. Esse passo é muito importante para adaptar bem essa blusa ao seu corpo. Você vai precisar da circunferência do seu busto dividido por 2. Eu tenho 88 de busto, 88 dividido por 2, 44. Vamos pôr essa medida aqui, olha, lá da dobra do tecido para cá, 44 centímetros no meu caso. No seu caso aí, você vai pôr a sua circunferência de busto. E desses 44 para frente, vamos pôr um acréscimo de mais 30 centímetros, independente aí do seu... da circunferência do seu busto, tá? Esses 30 centímetros a mais serve aí para você poder passar os lastex e esse corpinho adaptar no seu corpo. Dobro o tecido mais uma vez e vamos pôr agora o comprimento. Eu vou pôr um comprimento na minha blusa de 24 centímetros. Eu medi no meu corpo e eu achei que seria uma medida boa. E vamos pôr um acréscimo de mais 2 centímetros para fazer o acabamento, né? A margem de costura. No total de 26 de comprimento. Vem fazendo aqui as marcações. Aí. E agora venho com a tesoura e corto. Aqui vamos remover essa parte que é toda lisa. Aí eu tenho frente e costa que está dobrado. Aqui vamos separar a parte frente da parte costa. Vamos voltar, vamos dobrar novamente os dois tecidos juntos. Põe aqui as bordas com borda. Dessa forma, tudo bem arrumadinho aqui para não ficar torto. Vamos pôr aqui a cava, né? Vamos preparar a cava. De cima para baixo eu vou pôr 7 centímetros e vamos entrar 7 também. 7 por 7. Vamos ligar os pontos de um ao outro
e recorto. Essa é a cava da nossa blusa. Vamos separar agora a parte frente da parte costa. A frente já está pronta a cava, não vamos mais modificar nada, mas a parte costa eu quero fazer aqui uma modificação para diferenciar a frente da parte costa. Aqui na parte de cima, eu vou entrar 2 centímetros. Eu entrei mais 2 centímetros, no total de 9. E vamos recortar quando chega ali pé, próximo da lateral. Aí você não, olha, vai, corta aqui esses 2 centímetros e morre aqui. Não vai tocar ali no comprimento, tá? Senão não vai encaixar com a parte frente, certo? Agora, vamos abrir aqui para vocês verem. Depois vamos fazer aí o acabamento com lastex para adaptar essa blusinha aí no nosso corpo. Frente e costa pronto. Vamos pegar essa medida aqui no total de 74 centímetros. E vamos para poder cortar o babado que vai aqui, tá? O primeiro babado que vai junto com essa parte aqui precisa de ter a mesma medida. Aí eu vou estar usando esse tecido aqui, olha. Está dobrado, vamos cortar também frente e costa. E vamos usar só essa parte aqui, porque eu não gosto dessa parte, não sei como que dá o nome disso aí. Então aqui eu vou pôr um comprimento para cada saia. Minha saia não vai ter um comprimento total de 90 centímetros. Eu vou cortar aqui 3 retângulos. Esse primeiro vai ter 30, o segundo também vai ter 30 de comprimento e o último. E a largura eu mostro para vocês logo em seguida. Aí aqui vamos cortar esse primeiro retângulo, 30 centímetros de comprimento por 74 de largura, que é a mesma largura da cintura da blusinha, tá? Depois vamos remover isso aqui, tem uma margenzinha para cá, certo? Aqui a lateral já era a largura toda, certinha da blusa, de 74. Vamos dividir aqui vai ser a lateral. Separar a frente da parte costa. Depois eu vou estar tirando essas bordas ali, tá? Deixando só esse tecido principal aí. E a faixa no meio também eu vou deixar. Essa é a primeira saia. Vamos cortar a segunda saia. Para essa segunda saia aqui, eu vou fazer 30, vai ser 30 centímetros o comprimento. Então eu vou cortar 2 faixas aqui, de 10 centímetros, porque eu vou pôr nessa saia 3 tecidos diferentes. Então, a primeira vai ter 10 centímetros, a próxima mais 10 e a outra mais 10, certo? E a largura na parte de cima tem 70 e aqui vamos pôr 1 metro, tá certo? Para poder franzir e adaptar na saia de 70 centímetros, que é essa que eu acabei de cortar com vocês. Então aqui, olha, tem 1 metro, meu tecido está dobrado, precisa de ter 1 metro aqui, porque senão você não vai ter espaço para poder franzir, né? Então eu deixei mais 30 centímetros para franzir e adaptar na parte de cima. Olha, tecido dobrado. Vamos cortar 4 faixas dessa, 2 para a parte frente e 2 para a parte costa. Cada faixa tem 12 centímetros, porque precisa de 2 centímetros a mais para as margens de costura, certo? 10 mais 2. Fazendo aqui as marcações e vamos cortar aí essas faixas. 2 para a parte frente e 2 para a parte costa. Aí entre uma faixa e outra, dessa cor aqui, eu vou pôr outra faixa com a outra cor. Eu vou mostrar para vocês como que vai ser. Aí eu uso essa como referência para cortar a segunda e vamos cortar 4 dessa, tá? 2 para a frente e 2 para a parte costa. Vou continuar cortando aqui para o vídeo não ficar longo. Pronto, cortei as 4, agora vamos cortar mais 2 desse tecido aqui, de 12 centímetros, né? 10 mais 2 para as margens de costura, com a mesma largura de 1 metro. Uma para a frente e a outra para a parte costa. Eu vou mostrar para vocês como que eu vou montar esse retângulo aqui para o segundo babado. Vamos cortar mais um aqui. Esse tecido é muito ruim de cortar, gente, porque ele tem esse
essas bolinhas aí em 3D, sabe? Acabou com a raça da minha tesoura. Olha, uma para frente e a outra para a parte costa, 12 por 1 metro, e é assim que eu vou montar, olha. Essa no meio e essas duas aqui. Vamos fazer isso tanto na frente como nas costas. Aqui está a parte da costa, olha. Certo? Uma dessas duas e duas da outra. E é assim que eu vou montar, como eu estou mostrando para vocês. Segundo babado pronto, vamos para o último. Peguei o mesmo tecido que eu cortei a primeira saia. E cortei aí, olha, dois retângulos de 20 centímetros por 1,40 m. Porque foi isso que o meu tecido me permitiu de fazer. Como não deu para fazer a faixa de 1 metro. De 1 metro não, perdão, de 30 centímetros. Aí aqui, olha, tem 20 centímetros, tem 23 centímetros aproximadamente, porque vai ter as margens de costura. Depois eu preciso arrumar também essa faixa aí, que ela está um pouco torta. Vou deixar ela com 22, para 20, mais 2 para as margens de costura. Cada uma tem 1,40 m e vamos pôr mais uma faixa de 10 centímetros por 1,40 m, que é para completar aqui o valor total de 30 centímetros, olha. Depois eu vou emendar essa faixa aqui, que vai ser a parte de baixo, onde eu vou fazer a bainha, certo? Aí essa faixa aí eu cortei ela mais larga um pouco, porque vai ter a bainha aqui de 2 centímetros. Também tem a parte para costurar uma na outra ali, eu cortei ela com 15 centímetros. Aí você vai precisar de uma faixa de 15 para frente e uma para a parte costa, para concluir aí o último babado da nossa saia. Os babados estão prontos, se ficar dúvida vocês comentam que eu respondo para vocês, tá certo? Aqui eu tenho um tecido dobrado de cima para baixo, vamos cortar o forro. Esse vestido vai ter um forro porque esses tecidos tem alguns que é um pouco mais fino, assim não vai ficar aparecendo nada ali embaixo. Vamos pôr um comprimento de 60 centímetros, pode ser menos se você preferir, tá certo? Comprimento de 60, aqui eu faço mais uma dobra para dentro dessa forma, vamos cortar frente e costa. Essa dobra aqui ficou com 42 centímetros. A saia vai ser evasê dentro do vestido, né? Esse forro aqui vai ser evasê, 42 centímetros, para não ficar pegando na perna, né? E aqui na parte da cintura, você vai pegar o valor que deu lá na parte de cima na blusinha, que é de 74, divide por 2, né? Porque o tecido aqui está dobrado. E vamos por aqui, 74 dividido por 2. Vamos pôr aqui 37 centímetros. Aqui, olha. De lá da dobra pra cá, 37. E esses 42 que deu aqui, na largura, venho e ponho aqui, olha. Os 42 morrendo já aqui no final. Faço aqui a marcação e com a régua vamos ligar lá do ponto lá de cima para esse aqui embaixo. Primeiramente, eu vamos passar aqui para deixar bem retinho já isso aqui. E aqui desce, olha, na diagonal dessa forma, morrendo ali no outro ponto, na lateral. Esse é o forro da nossa saia, do nosso vestido, né? Aqui eu vou subir 2 centímetros, só para remover esse bico, porque esse bico ele tira um pouco a minha paz, sabe? Olhando assim. Então, vamos subir 2 centímetros e morre e vai traçando, olha, morrendo ali no meio da saia. Se você não quiser tirar isso aí, como vai ser um forro, não tem problema, mas eu prefiro. Aí é só você recortar. Corta aí, quando você abre, essa parte aqui vamos separar, né, porque eu dobrei de cima para baixo. Aqui corto, tenho frente e costa. Depois vamos adaptar também lá na cintura da blusa. A blusinha vai segurar esse vestido todinho, tá? E aí, vocês estão entendendo tudo até agora? Se ficar dúvida, vocês comentam. Se estiver gostando, já deixa seu like aí, que me ajuda muito. E aqui, eu cortei 4 faixas de 6 centímetros. Olha, 6 centímetros cada uma, para fazer as alças do nosso vestido, para dar um lacinho. E o comprimento aqui é de 58 cada uma, tá? 7 centímetros de largura por 58 de comprimento. Certo? Então, 2 para frente, 2 para a parte costa e vamos começar a costurar.
aqui, olha, na blusa, na parte frente e costa. Eu vou dobrar uma vez bem fininho assim para dentro do avesso. E vamos passar uma costura bem na bordinha, o máximo que você conseguir na borda, para fazer uma bainha de lenço aqui. Certo? Então, dobra só uma vez a parte frente e a parte costa e passa uma costura. A outra parte já está aqui, olha, vamos fazer isso agora. Dessa forma. Vamos lá para a máquina. Costurei bem, olha, na bem pé próximo da dobra, tá? Agora, vamos refilar isso aqui, vamos cortar o excesso de tecido para poder dobrar mais uma vez para dentro e fazer o acabamento. Com uma tesoura pequena, você vem cortando aqui o excesso que ficou dessa sobra aqui que você fez aqui, né, dessa dobra. Vai recortando bem próximo da costura, você vai ver a costura aí, tá? Como o tecido é branco, branco não, ele é um beijinho, assim, bem clarinho, camufla bastante, mas vai ter uma costurinha aí, você corta isso aqui, olha, bem próximo da costura. Faz isso nas duas partes, frente e costa. Vou aproximar para vocês visualizar bem, olha. Vendo aí a costura, corta bem próximo. Agora vamos dobrar mais uma vez, bem fininho, o máximo que você conseguir aqui. Olha, dobra aqui para dentro. Se quiser alfinetar, você alfineta, se não, leva lá para a máquina e já passa a costura. Vai dobrando e costurando. Repete isso na parte frente e na parte costa. Esse acabamento, ele fica bem bonitinho ali na parte de cima. Pronto, vamos fazer isso, a outra já está pronta aqui, vamos lá para a máquina. Depois que você fizer esse acabamento aí, vamos pôr, olha, o direito com o direito, que está com o direito virado para cima, vem com a outra parte, põe o direito com o direito, o avesso aí virado para fora, vamos costurar as laterais, passar na overlock, ou no zigue-zague, e a outra também, o outro lado, né? Aqui, vamos pegar o forro, vamos pôr o direito com o direito, vamos costurar as laterais, passar na overlock. E esse primeiro babado aqui, que é aquele que tem 74 centímetros de largura, que foi o primeiro que eu preparei junto com vocês. Vamos pegar, olha, tá vendo? Esse que adapta aqui na cintura da blusa. Vamos pôr direito com direito e vamos costurar também. Costura e passa na overlock. E aqui. Vamos lá para a máquina. Primeiro a costura ali de cima, a bainha de lenço. Essa bainha de lenço ficou muito linda. Lateral e a lateral das saias também. Da saia não, da primeira saia, né? Forro. E agora o que tiver de ser feito o acabamento, vamos fazer o acabamento. Ponto bem regulado da overlock. Vamos fazer isso. Esse vestido ele é rápido de fazer. Eu demoro um pouco porque eu gosto de mostrar e explicar tudo certinho para vocês entenderem aí. Olha, tudo costurado. Aqui a lateral do forro. A parte da primeira saia. E a blusinha aqui, olha. Costurei as laterais. Agora, vamos preparar as faixas da segunda saia. Você vai pegar as três faixas que eu cortei com vocês. Você pega essa de bolas aí, vai ficar no meio. Aí você vai vir aqui, olha, vai pegar essa outra parte, vai pôr direito com direito, aqui na borda, e vamos alfinetar. Olha, direito em cima do direito, não esquece. Essa passou um pouquinho, mas eu vou fazer ali a correção, cortar aquele pedaço que passou. E alfineta até lá no final. Costura. Depois que você costurar, você vai jogar pra cá. Vem com a outra parte, põe o direito com o direito ali na borda. Vamos formar aí essa faixa de 30 centímetros. Direito com direito e vamos costurar aqui, borda com borda. Gente, tá um barulho aqui, eu espero que não esteja incomodando vocês. Costure. Vamos fazer isso tanto na parte frente como na parte costa para formar aí essa faixa bem linda que vocês estão vendo.
Vamos lá. E overloca tudo, tá? Depois que você passar a costura aí dessas bordas, já passa na overlock. E o último babado, que tem 20 centímetros, que eu dei uma parada ali naquele outro tecido. Vamos também pôr direito com direito. Essas duas faixas, vai fazer a mesma coisa na parte costa. E vamos costurar para formar aí a nossa faixa de 30 centímetros. Essa tem um pouco mais por causa da bainha, tá certo? Vamos lá para a máquina fazer tudo isso. Depois que você fizer essas costuras que eu acabei de mostrar, vamos pôr, olha, essas duas faixas que é a última, direito com direito. Vamos costurar as laterais e passar na overlock ou no zigue-zague. Lembrando que essas últimas faixas, ela tem a largura de 1,40 m. Vamos fazer isso tanto na segunda saia, como nessa última. Vamos lá costurar. Eu não vou ficar mostrando para vocês porque vai ficar muito repetitivo, tá? Mas é só você fazer isso que eu mostrei para vocês. Costura todas, prende uma na outra e passa na overlock. Dessa forma. Aí, ficaram muito lindas essas faixas depois que eu emendei uma na outra. Esse vestido ele ficou maravilhoso, ficou muito bonito pessoalmente. A saia dele eu achei linda. Meu irmão disse que estava até para casar quando eu estava costurando. Eu liguei para ele. Olha, a segunda saia toda já pronta aí, né? Eu já montei as faixas e aqui a última saia. Vou mostrar para vocês. A primeira, olha, que vai ser encaixada aqui, que eu vou franzir essa segunda aí e adaptar na primeira. Aqui, olha. Vamos franzir essa aqui. E agora vamos pegar a última saia que vai vir aqui, olha. A parte com bolas vai ficar para baixo. Essa aqui é a maior, que é de 1,40 m, a última. 1,40 m para frente, 1,40 m para a parte costa. Aí, essa parte aqui, essa, olha, vamos franzir também e adaptar nessa parte aqui. Para isso, vamos lá para a máquina e vamos passar lastex, certo? Lastex na bobina e linha na parte de cima. Vamos passar duas costuras onde eu indiquei para vocês, uma paralela à outra, e para franzir isso aí. O franzido já fica pronto, vai adiantar muito aí o seu trabalho. Passando aí essa costura, eu já mostrei para vocês no canal como que se prepara a máquina, como faz um franzido perfeito assim com lastex. Vou deixar o link passando aqui nos cards e no primeiro link da descrição como fazer isso aqui. Aí já está franzido, já está pronto. Fica esticando assim, já franzido, tá certo? Você passa a costura por cima do direito. E aqui, olha, o avesso, está aí as duas fileiras de lastex, o franzido bem distribuído. Aí a primeira saia e a segunda saia no direito. Direito e direito. Você vai pegar essa parte aqui de baixo e vai jogar aqui em cima da primeira saia, né? Dessa forma. Põe o direito com o direito aqui na lateral. Direito com o direito. Costura em cima de costura nas laterais. E aí, olha, a Luna querendo jogar, né? Querendo brincar com alguma coisa aí com minhas linhas. Costura com costura na outra lateral, uma bem certinha em cima da outra. Vamos alfinetar bem aqui, olha, centro-costa, centro-frente. Você pode identificar com pique, se você preferir. Você faz o pique tanto no babado como na outra saia. Vai esticando aqui, olha, olha como sobra esses espaços aqui. Você vai esticar isso aqui, estica e costura, certo? Pode pôr mais alfinete se você preferir. Depois que você costurar isso aqui, se você ver que tá tudo certinho, aí vai precisa remover o lastex, tá? Não pode deixar o lastex. A função dele aí é só franzir, tá bom? Assim que você passar a costura, você vai remover ele aí. As duas costuras que você fez com lastex. Vamos para a máquina e vamos costurar isso aqui. Passa uma costura por toda a volta, adaptando bem. Olha, vai segurando aqui. Se precisar atrás, você dá uma puxadinha só para adaptar a saia que está sem lastex
a essa parte aqui e vai costurando. Passa a costura entre um lastex e o outro. Depois disso, remove o lastex e passa na overlock. E aí já está presa, olha. A primeira saia na segunda. Franzido bem distribuído. Tá vendo? A primeira e a segunda aqui embaixo. Agora vamos pegar a terceira saia que eu fiz a mesma coisa. Eu costurei as laterais, como vocês viram. Passei lastex duas fileiras na última saia. Que vai encaixar aqui, olha. Aquela de 1,40 m. A parte com bolas vai ficar para baixo. Para fazer a bainha. E vamos fazer a mesma coisa, olha. As duas partes com direito, olha. Direito e direito. Vamos pegar assim, dessa forma. Joga aqui em cima. E vai fazer a mesma coisa que eu fiz na primeira. Vamos passar aqui. É prender as laterais, costura com costura. Se você preferir, pode prender com mais alfinetes. Vamos levar para a máquina e vamos costurar essa última saia na segunda. Primeira, segunda, que é essa parte aqui. E daqui para baixo é a terceira. Olha que lindo ficou. Já tudo bem franzido aí. Removi o lastex, passei na overlock. Agora vamos prender o corpo da saia na blusa. Olha, minha saia está no direito. As cavas da minha blusa está virada ali para baixo, a blusinha está no avesso, tá? Aí eu vou pegar essa parte aqui, olha, do decote, a blusinha no avesso e a saia no direito, e vamos passar aqui dentro. Entrei por cima da blusa. Você vai encaixar aqui, olha, direito com direito, lateral com lateral, costura com costura. Aqui, olha, costura bem certinho em cima da outra. Vai encaixar certinho aí, porque você cortou uma medida exata. Arruma aqui bem certinho, olha. Entrei com a saia dentro da blusa, por cima ali, a blusa no avesso. Vamos levar para a máquina e vamos passar uma costura por toda a volta. Não passar na overlock agora, tá? Porque vamos pôr o forro logo em seguida. Confere se a costura das laterais ficou certinha, uma em cima da outra. E costurado, olha. A blusinha continua na mesma posição. Você não vai mover nada aí. Do jeito que está aí, do jeito que você trouxe da máquina, você vai pegar o forro. O forro está no avesso, tá? Está com o avesso virado para fora. Essa aqui é a parte de baixo onde vamos fazer a bainha. A cintura está para cá, pro lado que nós estamos. E aqui, olha, pela parte de baixo, que é a cintura, olha. Parte de baixo com o forro no avesso, a blusa continua na mesma posição que você costurou, tá vendo? Ali em cima, segura aqui e entra ali por baixo da saia. Abre aqui, joga aqui dentro até chegar aqui na parte da cintura. Qualquer coisa você volta o vídeo, se você não sabe colocar esse forro, que dá certo aí. Pega aqui, olha, a lateral, que está no avesso, que aqui é a blusinha. E o direito do forro em cima desse avesso que vai aparecer aqui. A blusa continua ali para baixo, tá? A blusa fica no meio. Alfineta aqui a lateral, costura com costura. Do outro lado a mesma coisa. Aí. Quando você puxa, já encaixa tudo certinho, como sempre, sob medida, 74 centímetros. Vamos levar lá para a máquina e vamos passar uma costura. E se você preferir, passa na overlock, tá? Isso aí vai ficar embutido. Mas como eu tenho um problema sério, se a costura não ficar boa, eu vou passar na overlock, tá certo? Mas lembrando que vai ficar embutido. Só para não ficar desfiando mesmo, eu prefiro fazer assim. Eu gosto das coisas bem feitinhas, sabe? Eu sou muito enjoada, muito enjoada. Em tudo que eu faço. Aí está, olha, que acabamento limpo, bonito. Agora vamos pegar este forro e vamos jogar ele para dentro do vestido. Você puxa aqui, depois que você costura na mesma posição, você vai encontrar certinho aí. Joga para cima, a blusa está aqui, aí você vai pegar esse forro e vai jogar aqui ele dentro do vestido. Põe ele aqui para baixo. Põe ele aqui e puxa a blusinha ali para cima. Olha aí a blusinha. Agora eu levei ela para cima. Aí aqui vamos arrumar esse forro dentro do vestido.
Lembrando que se você quiser fazer esse forro mais curto, com uns 55 centímetros, vai ficar ainda mais bonito, tá certo? Olha, jogo ele ali para dentro. A blusinha eu levo para cima. Parece complicado, mas não é. Segue aí o que eu estou falando para vocês que vai dar certo. E aqui dentro, olha, fica tudo embutido, tá vendo? Como que fica lindo? Olha, a costura ficou para dentro, mesmo com a overlock, ficou tudo embutido ali dentro. Você não vai ver costura aqui de overlock. O vestido vai ficar forrado, um forro fácil de colocar, porque não é difícil. Todo bem bonitinho aí. Aí agora sim, nós vamos passar os lastex. Aqui está as saias, olha, que depois vamos fazer aí o acabamento de bainha. Logo em seguida eu mostro pra vocês, tá vendo? Que as costuras ali, olha, ficou pra dentro. Aqui também ficou tudo embutido, tá vendo? Avesso com avesso. Forro aí tudo bonito. As costuras das laterais todas virada para dentro. Agora vamos passar aqui o lastex. Eu já mostrei para vocês como fazer esse corpinho, já passei aqui com vocês o vídeo, preparei a máquina, mostrei no tecido, como fazer essas medidas aqui, as linhas, para sair todas bem certinhas. Eu vou deixar o link, o vídeo passando aqui nos cards e no primeiro link da descrição, tá certo? Se você ficar com dúvida, você assiste o vídeo que você vai fazer aí o seu sem problema. Da mesma forma que eu mostrei lá pra vocês, eu vou passar aqui, nesse corpinho. Da saia para cima, vamos passar aí várias fileiras de lastex. Já vamos aproveitar também, eu vou dobrar meio por 2 centímetros aqui, para fazer essa bainha mais larga. E no forro, eu vou dobrar 1 centímetro por 1 centímetro. É 1 centímetro assim, mais assim, dobra pra dentro do avesso, tá? E passa a costura por toda a volta. Vamos lá, vou começar com os lastex. Eu mostrei aqui pra vocês só o começo e vou mostrar mais em seguida como que tá ficando, só pra vocês visualizar, tá certo? Passei aí, olha, bem próximo da junção da saia com a blusa. Fui passando, agora eu mostrei mais aqui pra vocês verem como que está ficando. Adaptou certinho ao meu corpo, nem ficou folgado, nem ficou apertado, ficou ótimo com essa medida. Né, na circunferência do busto, mais 30 centímetros. Fazendo aí a bainha do forro. Não vejo a hora de provar o vestido quando chega nessa hora. E vocês? Me conta aí. Se vocês são dessas, chegou aqui aos 33 minutos para eu saber quem é você. Olha, passei aí a bainha e olha que gracinha que já está o nosso vestido. Vamos passar logo em seguida para ele ficar bem bonito. Olha aí o corpinho, olha, estica super bem. Não ficou estourando dentro, ficou bem apertadinho o ponto. Vocês olhem lá no vídeo que eu mostrei pra vocês como passar lastex perfeito, que vai dar certo aí de vocês. E olha que saia maravilhosa. Gente, essa junção desses pedaços, eu não sei se é porque eu sou apaixonada por esse tecido, eu achei maravilhoso, sabe? Eu amo uma peça exclusiva assim. Eu achei lindo, lindo demais. Vou ver até se o marido me pede em casamento de novo pra eu casar com esse vestido. Né, pra casar na praia aí, gente, falta só o véu, né, não? Olha, a blusinha. Aí aqui na cava, olha, eu vou cortar um viés pra eu fazer esse acabamento aqui. Peguei o tecido que eu usei para fazer o forro, você vai cortar uma faixa, você vai cortar essa faixa na diagonal, não corta nem no comprimento, nem na largura. Corta na diagonal, como eu vou mostrar pra você agora, olha. Traço uma linha, dá 2 centímetros aqui e meio. E traça mais uma linha na diagonal dessa forma. E recorto essa faixinha aí, vamos fazer o acabamento em viés. Pode ser um viés pronto, tá? Ali, porque vai ficar embutido isso aí, não vai ficar aparente. Logo em seguida eu mostro pra vocês. Aí vamos dividir essa faixinha aqui em dois, pra fazer os dois lados. Aí venho aqui, ó. Aqui está a cava, meu vestido está no direito, tá? O direito está virado para fora. Você vai pegar aqui essa cava. Aqui se tiver alguma sobrinha de elástico, você corta. Venho aqui, ponho, dobra a ponta, olha, faço uma dobrinha aqui pra começar. Vamos pôr o direito com o direito aqui, direito do vestido com o direito do viés. Você bem aqui no começo, olha, bem aqui onde eu fiz a bainha de lenço, você prende com um alfinete. Vai arrumando aqui, borda com borda e prende com um alfinete. Faz isso dos dois lados.
Dá para pôr um elástico aqui também. Mas esse acabamento com viés fica lindo, fica perfeito. É que pecado que não ficou tão aparente assim, o tecido era muito claro. Eu até peguei essa mesa aqui, porque é marrom, para ver se ficaria melhor. Fiz de tudo, certo? Olha, quando chega aqui no final, você corta a faixa, dobra também do mesmo jeito que você fez no começo. Aqui, faz aquela dobrinha. Cadê o alfinete, minha gente? Tá aqui. Prende aqui. Vamos levar lá para a máquina e vamos passar uma costura de 1 cm. Depois vamos virar para dentro e eu vou mostrar para vocês. Aí vamos aproveitar também, vamos pegar a faixa que vamos fazer as mangas, né? A faixa para amarrar. Põe aqui, olha, o direito virado para dentro, vamos costurar. Dobra e costura. Todas quatro. Aqui, olha, passei a costura. Agora, depois de costurado, se tiver algum excesso, você corta, tá certo? Aqui você vai pegar essa borda, vai jogar agora para o avesso. É fácil de fazer isso aqui. Basta que a faixa seja no viés, tá certo? Aí você vai dobrar uma vez. Dobra aqui, olha. Uma vez. A pontinha ali já está com acabamento, que eu dobrei, olha. Você dobra uma vez. Mais uma vez. Olha que lindeza que vai ficar. Olha. E prende com um alfinete. Vai dobrando e faz isso por toda a volta. Esse viés não vai ficar aparente, tá? Dobra uma vez, mais uma vez, bem certinho aí. Tava só mostrando aqui de qualquer jeito, mas você faz uma costura aí bem bonita, tá certo? Uma dobra, quis dizer, e a costura também. E vamos costurar, olha. Depois vamos passar o ferro aí também, como tem os elásticos. Aí. Costurar a ponta da faixa. Costura aqui, a outra ponta você deixa sem costurar, que é para poder desvirar, tá certo? Essa faixa aí está no avesso. Eu estava aqui mostrando para vocês como que ficou, olha, o direito e o avesso. O direito é esse no tapete, e esse na mesa marrom é o avesso, como ficou essa cava. Olha aí que gracinha, um acabamento bem bonito, o direito nem dá para ver, certo? O viés fica para dentro. Agora vamos pegar aqui a faixa, que vamos fazer as alças. Corta o excesso. E esse lado que está costurado, você vai pegar aí o seu passador de elástico, prende aqui essa ponta e vamos passar esse passador de elástico dentro do túnel. Vai passando aqui para poder virar o direito para fora, até sair do outro lado. Por isso que você não precisa, não pode, na verdade, costurar a outra ponta. Arruma aqui a ponta, faz isso nas quatro. Eu já prendi até aqui no vestido. Aí você vai vir aqui, olha, no finalzinho aqui da cava, no começo, na verdade. Aí a ponta que está sem acabamento, aquela ponta da faixa que ficou sem costurar, você vai pôr aqui, olha, bem no começo, em cima do direito, tá? Aqui, olha, na parte costa, essa é a parte costa. Você vem e prende aqui. Prende com um alfinete, bem no comecinho, para ficar bem bonito aqui. Aí costura, corta esse excesso aqui da ponta da faixa, joga ela para cima. E passa mais uma costura aqui, olha, bem na pontinha aqui, bem na borda. Dessa forma. Costura aqui, corta o excesso, joga para cima, costura, está pronto aí a sua alça. E esse é o resultado final do meu vestido, muito princesa, muito noiva. Eu amei esse vestido, eu acho que foi uma das costuras que eu mais gostei de fazer nesse canal. Muito obrigada por ter me acompanhado até aqui, se ficou dúvida, comenta. Deixa seu like, muito obrigada, fica com Deus e eu vejo você em um próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!